largada. DJ, prepara o som da largada. Porque agora a galera vai dar uma querida. Se prepara aí pra dar aquele grito pra voltar. DJ, pode soltar. Bora, Camelo. Cuidado pra não se enroscar aqui, ó. Vai. Eu tô com medo. Bora. Thank you.
Entendi. Oi? Deixa o gap. Alcançar eles ali, a subida é forte. Thank you.
Vem! Vambora! Cadê você? Thank you.
doutor? Não. Bora, Fiuza! Apareceu do nada, mano. Chique. Cuidado aí, cuidado aí. Tem dois pelotões na frente. É. Dois pelotões na frente. Esse já é da Pro. Já é Pro? É. Ah, tá. Saiu dali? Ah, então é. Vai, vai, vai.
favor. Correu pra de novo. Não, pelo amor de Deus, vamos voltar pra prova, é isso? Vou ter que ir pra prova hoje. Correu esporte? Correu esporte. Deu bom ainda? Deu bom ainda. Peguei, acho que foi terceiro. Tá ótimo. Bom, tá. Vamos lá, vou continuar aqui, pessoal. Desculpa aí. Valeu, valeu, parabéns. Imprevistos acontecem. Categoria esporte sub-45 masculino. Esporte sub-45 masculino. Calor demais. Em quinto lugar, eu chamo o atleta Paulo Rodrigo Queiroz Lusa, Itapetininga Team. Em quarto lugar, Jailson Pereira de Souza, sem limite. Em terceiro lugar, Jean Moleza, Ali MTB. Em segundo lugar, Luiz Adriano tá Cardoso, Trigoni, Tatu News. Parabéns, News. E em primeiro lugar, Almir Rogério dos Reis. Daí, Comandante. É terceiro, né, companheiro? Parabéns. Terceiro. Meu primeiro. Parabéns. Obrigado. Parabéns! Chamo na sequência os atletas da categoria esporte sub-40 masculino. Vai pra Itapela. Em quinto lugar, eu chamo aqui o atleta Samuel da Iron Bikers Team. Valeu. Em quarto lugar, David William Benfica Campos.